Juro, garanto. A RIC TV Record Aí, levando para vocês o Som da Terra. Lembrando que amanhã, 6h15, tem Salsicha comandando e quebrando o pau. Mas o Salsicha é forte mesmo, hein? Opa, claro. Meu Deus, ele... Cabra bom. É, Por falar em Salsicha, Nico, deixa-me recordar. Amanhã, segunda-feira, completará 5 meses do falecimento do grande comunicador Pinga Fogo. É verdade. A quem eu tinha uma deferência especial, uma amizade fraterna. A gente se conheceu há mais de 40 anos, no rádio, televisão, junto, shows por aí. E convivi muito com o Pinga Fogo, sei da qualidade que ele era. E vai, então, um abraço, já que ele nos deixou, para a família dele. Ele criou várias pessoas, né? Inclusive o Salsicha, né? Você viu como é que ficou bom? Cabra bom é cabra bom. Em nome de... Dallas Motel. Dallas Motel, claro. Tá pensando o quê? O Dallas... Tem um aonde? Tem um aqui em Sarandi, novinho em Folha. E o outro... Tem um na Morangueira, saída para Astorga. E outro lá em Santa Fé. Tudo novinho. Lá dentro tem o quê lá, Matão? Tem TV, ar, cascata, sauna, piscina. Então é assim que você abre, aperta um botão, abre o telhado, você vê estrela. Eu nunca vi. Você sabe que no Dallas agora, em todos os três, né, é R$35 por hora, viu? É uma promoção que tem lá. Pode ir lá nos Dallas Motel. Bom. E Loteador Alice, você sabe que é onde você encontra lotes de todos os tamanhos e preços, porque são 50 simultaneamente, e você encontra através do telefone da Alice, que é 3267-5100, Ademir Lice, Loteadora Lice, total infraestrutura. Isso mesmo. Bom, em nome do Restaurante Cabana, vamos chamar esse pessoal aqui, Matão. Vamos, cara. Esse aqui, não sei de onde veio também. É da Capita de Maringá? Maringá. Da Capita de Maringá. Olha quanta gente boa aqui em Maringá, dá, gente? Essa aqui eu vou oferecer essa música aqui pro Hamilton. Eu pensei que era pro Pimenta. Não, esse aqui é pro Hamilton. Ele tá falando dos galinhas? Então, é dos galinhas. Pensei que era o Pimenta. Você quer ver? O Pimenta é galinho. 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 Desculpa, Pimenta. Galinho. Mas tem o galinho de tupete ainda. Vai justificar muito, Tá bom. É o Ney. E Anderson é dos galinhas. É dos galinhas, elas gostam mais, é dos galinhas, elas gostam mais. Te deixando, mas a culpa é toda minha. Tô assumindo o meu jeito de galinha. Eu não consigo ficar com uma só mulher. Quero sair com mais de 15 se puder. Não se espante nem me chame de doente. Não é doença gostar demais do que é bom. Tá comprovado, tá aí pra quem quiser. É só o Adão que gosta de uma só mulher. Quero ficar no meio da mulherada, dançar, beijar até altas madrugadas. Fui pesquisado nas revistas e nos jornais. É dos galinhas que as mulheres gostam mais. É dos galinhas que elas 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 gostam mais. Não adianta, já tentei, mas não consigo. Por isso mesmo é que eu vou te deixar, a procurar um novo amor pra sua vida. Me deixe solto porque eu quero é galinhar. Quero ficar no meio da mulherada, dançar, beijar até altas madrugadas. Fui pesquisado nas revistas e nos jornais. É dos galinhas que as mulheres gostam mais. É dos galinhas
galinha, é dos galinhas. Elas gostam mais é dos galinha, é dos galinhas. Elas gostam mais é dos galinha, é dos galinhas. Elas gostam mais é dos galinha, é dos galinhas. Elas gostam mais é dos galinha, é dos galinhas. Elas gostam mais. É dos galinhas, né, Milton? Só que elas gostam mais, né? Opa! É assim, é? É isso aí, rapaz. Foi pesquisado. Né? Foi pesquisado? Foi pesquisado nas revistas, nos jornais, o segundo... Aí, ó, tá vendo? É isso aí. Então ele tá certo, o galinha lá tá certo. Já se vão fazer mais uma aí. Pera, mas antes deixa eu falar do tubo de concreto Santa Fé, Boa. que é do Grupo Lícima, tá? Claro. Lá tem o bloco, paver, poste, telha, concreto a granel, tem tudo ali que você precisar. Você sabe quantos sacos de cimento essa indústria gasta por dia? Eu sei, acho que é... Mir. Mir saco. Mir. Mir. É do Grupo Lícima essa daí. Olha o telefone de lá. 3247 2925. Esse é do Grupo Lícima também, que é da Mir Lícima, Ademir Lícima. E lá também em Santa Fé tem os macarrão Bortolini. Claro, que tem na cabana. Que fabrica lá quantos quilos por dia? 60 mir. É, tudo bastante. Tudo lá. mir aqui. Lá devia ser Itu, viu? Itu, é. Tudo grande. É do Grupo Lícima também, macarrão Bortolini. Sem dúvida. Bom, lembrando que daqui a pouco tem almoço lá no restaurante Cabana. Vai lá hoje dia das crianças, né? Das meninas. Hoje, como não tem eleição, você pode tomar o 2 dedinhos. Hoje você pode chegar aos 2 dedinhos. O 2 dedinhos do Petrelinho aqui. Lá tem aquele vinho com avite, é uma delícia. É? Muito bom mesmo, viu? Tá Olha bom. o telefone do restaurante Cabana, 30 35 06 30. É bom falar o telefone. Restaurante Cabana é lá em Sarandi, É viu? bom falar do telefone por causa das Marmitec, né? É, também, né? Se ué, quiser claro. marmita, tem também. É. Bom, A vamos fazer música- outra. Como é que é? Cadê meu céu? Cadê? Sumiu? Ficou sem chão, eu já vi falar. Agora sem céu, não Quero sei. ver só. É. Cadê meu céu? De novo o Ney. E Anderson? Eles. Era o céu, você não existia. Foi invenção de Deus, ficando constante. Jovens amantes sem planos errantes. Mas de repente tudo muda. Cadê meu céu? Minha camisa, sua blusa. Ali no chão, desliga a luz do abajur e vem pra cá, bebê. As suas coisas ainda estão aqui. Vem ver, e não compensa desistir. Não precisa de teatro, esse filme eu já vi. E no fim é meio chato, eu gosto que acaba com um beijo. Puxando o cabelo do outro, fazendo ceninha de amor, chaminho pegando gostoso. E não compensa desistir, não precisa de teatro, esse filme eu já vi. E no fim é meio chato, eu gosto que acaba com um beijo. Puxando o cabelo do outro, fazendo ceninha de amor, chaminho pegando gostoso. Mas de repente tudo muda. Cadê meu céu? Minha camisa, sua blusa. Ali no chão, desliga a luz do abajur e vem pra cá, bebê. As suas coisas ainda estão aqui. Vem, vem, não compensa desistir. Não precisa de teatro, esse filme eu já vi. E no fim é meio chato, eu gosto que acaba com um beijo. Puxando o cabelo do outro, fazendo ceninha de amor, chaminho pegando gostoso. E não compensa desistir, não precisa de teatro, esse filme eu já vi. E no fim é meio chato, eu gosto que acaba com um beijo. Puxando o cabelo do outro, fazendo ceninha de amor, chaminho pegando gostoso. E não compensa desistir, não precisa de teatro, esse filme eu já vi. E no fim é meio chato, eu gosto que acaba com um beijo. Puxando o cabelo do outro, fazendo ceninha de amor, chaminho pegando gostoso. E não compensa desistir, não precisa de teatro, esse filme eu já vi. E no fim é meio chato, eu gosto que acaba com um beijo. Puxando o cabelo do outro, fazendo ceninha de amor, chaminho pegando gostoso.
Rapaz. Duas músicas muito boas, hein? Oh, obrigado. Essa tá música agora, a dos Galinhas, a primeira música, a gente já gravou ela, acho que é a 4ª vez nós estamos gravando. Desde o primeiro CD a gente faz um trabalho com essa música. E essa agora, Cadê Meu Céu? É uma música a mais atual, a mais recente. Quer dizer, cada CD vocês regravam ela. Essa, a galinha. Essa dos Galinhas a gente fez uma versão agora, uma versão nova, atual, né? Na verdade, a primeira vez que nós gravamos essa música foi em 2006, se eu não me engano. Faz um tempinho já. E dali pra lá, sempre tocando, né? Sempre tocando. O telefone de contato. Nosso telefone, pessoal, pode ligar no 44. É o 9973-7322, né? Ou então no 9900-3614. Ou então no site. Ou no site também, pelo Facebook. Temos nossa fanpage também, facebook.com/Ney Anderson, a fanpage lá. E a gente só gostaria de aproveitar aqui a situação e mandar um abraço para um grande amigo nosso, o Pedro. O Pedro e o Thiago, o pessoal lá da Marques Moraes, que é o pessoal que fez o cabelo dele, ó. O cabelo ficou bonito, velho. Então, o pessoal lá da Marques Moraes, valeu, Pedro, Thiago, brigadão, hein? Gostaria de mandar um abraço também o parceiro do Ney Anderson também, que é o Anderson da Vida Ativa Academia. Um grande abraço para você, Legal. parceiro nosso. Legal, Obrigado, meninos. Obrigadão. Já que Maringá não é tão longe, venham sempre. Obrigado. Até mais. Boa dupla, Matão, daqui. Muito bom mesmo. Hein? Bom também a sauna Samuara, viu? Bom, você claro. gosta de sauna? Conheço. Não, você gosta. Você já conhece mesmo. Conheço, já fui. Você não é daqui, mas você já sabe. Já fui. É uma delícia ali. Sauna Samuara. Tem 54 anos, Matão. É a mais antiga Quase daqui. a minha idade. Só que tá tudo reformadinha, tem 2 andares. É grandona, é grande mesmo lá o lugar, lá, viu? É chique. É chiquinho mesmo. Olha lá tem manicure, sala de jogos, sala de ginástica, piscina quente, piscina fria, sauna seca, úmida e aberta. Isso aí que é importante, é aberta todos os dias, viu, Matão? Não tem negócio de fechar, não. É todos os dias aberto. Das 16 horas às 22. Então, se você quiser ser um sócio lá, você liga nessa hora, que senão não vai ter ninguém antes, né? Mas das 16 às 22 tem a Ju lá que atende você. Lá a cota lá é 1.200 e paga 200 por mês. É uma mixaria mesmo lá, viu? Vai lá para você ver, é muito bom. Olha o telefone de lá, 32 22 85 17. Fala com a Ju. E o Dirceu Oscar de Mato é o presidente. Ele que mandou falar, estou falando. E se nem a sauna curou a sua gripe, vai na Montreal Farmácia. Vai na farmácia. Ali em Sarandi, tem 2. Tem na Rio de Janeiro e na Avenida Montreal. Medicamentos, perfumaria, artigo de higiene, artigo geriátrico, tudo que você precisar. Farmácia Montreal. E preço popular também, né, Matão? E não esqueça que amanhã às 6h15, salsicha para quebrar o pau. Lá, salsicha. Depois da eleição... Salsicha tá arrebentando mesmo. Depois da eleição é 7 horas. 7 horas. Até daqui 4 anos. É isso mesmo. Lembrando que no restaurante Cabana, a gente almoça daqui a pouquinho, tem o vinho Coavite lá, uma delícia lá de vinho. Vai lá experimentar para você ver. Daiane. E a Daiane? Daiane, quem a gente faz agora? E agora? Agora nós vamos para os nossos comerciais e já tem mais. Isso mesmo. Vamos.